para deixar tudo bem, bem parado, eu mandei fazer o jantar para os caras amanhã e pego o avião amanhã mesmo para jantar com eles. Sempre o Ricardo sempre fazia numa churrascaria, eu mandei inovar, mandei fazer, mesmo que gaste mais, mandei fazer no Gero. Vamos agradar esses caras aí, mostrar que estão oferecendo melhor. Mandei comprar o uísque, manda umas garrafas aí, pô. E falei pro Osório, né, Osório, vamos mudar, vamos preparar bem esses caras para segunda-feira não temos nenhuma surpresa. Se tiver algum dissidente, porque eu que vou presidir, né? A gente não faz mal, mas já no jantar de amanhã, já vamos aproveitar para conversar todos eles. Quando for segunda de manhã, todo mundo já está orientado. O Ricardo não fazia isso. O Ricardo deixava coisa para conversar na hora, não é improvisação. Fazer já o teatro, já na veste, cada um tem que fazer o seu papel. Vamos ver quem é que vai, não vai deixar levantar a questão de ordem, quem é que vai para o pau, as coisas que se alguém, a gente já tem mais ou menos um raciocínio do que eles poderiam apresentar, até o negócio de vício na internet, eu vou fazer um apelo. Então, todas as cautelas, possível e inimaginável, eu estou cuidando para não ter nenhum furo na coisa. Eu fui a primeira vez nesse gelo. O aspecto local é totalmente diferente da churrascaria que eram feitas as coisas. Tem que dar ideia para comer para os caras para não ter agredido.